Oi pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Gente, estamos saindo, vamos para a cidade pagar umas contas. Depois a gente vai no dentista e estou querendo ir numa cidade vizinha aqui, numa floricultura, para mim comprar uns vasinhos e ver um coqueirinho lá, que eu estou interessada para me comprar uma muda. Se der, eu não vou prometer, mas se der eu vou gravar lá para vocês, vou mostrar para vocês, tá? Basta a pessoa liberar, porque vocês sabem que essa pandemia tá difícil de gravar nos lugares aí. Mas se eles liberar, a gente vai gravar e mostrar pra vocês. Meu esposo tá aqui, ó. Gente. Meu filhão tá ali atrás, tá? Que eu vou levar ele no dentista, ele não quer aparecer. Olha lá ele lá. Dá um oi aí. Então, pessoal, é isso aí. Aí eu vou virar aqui e mostrar um pouquinho da estrada pra vocês. E logo eu fecho o vídeo. Aí lá eu vou ver se vai dar pra mim gravar pra vocês, tá bom? Beleza? É isso aí, gente. Olha aí a estrada, como é que tá linda. Hoje tá sol, gente, um sol maravilhoso aqui. Olha o céu como é que tá, ó. Céuzão, ó. Eita, o céu tá azul com as nuvens brancas enfeitando. Olha que coisa linda. E tá esse céu. E nós tá indo, gente. Partiu Lupeanope, depois Centenário do Sul, tá? É isso aí, meu povo. A gente tá aqui agora em frente do dentista, esperando o dentista chegar. Vai demorar uma meia hora para ele chegar. Gente, lembrando para vocês que hoje é terça-feira, dia 22 de junho aí. Gente, eu vi uma planta aqui no quintal tão interessante. Se alguém aí souber o nome dessa planta, vocês me falam? Olha lá, gente, eu vou dar um zoom para vocês verem, ó. Olha lá, pessoal, quem conhecer, tá cheia de abelha arapuá aí, ó. Eu acho que ela solta algum meladinho que a abelha gosta, olha lá. Quem souber o nome me fala aí, a gente tá aguardando o dentista. Não sei se vai dar pra mim gravar pra vocês lá dentro, tá? Olha aqui, a gente tá na frente. Oi pessoal, agora já saímos do dentista, pessoal, não deu pra mim gravar pra vocês lá. Agora a gente tá indo pra Centenário do Sul, a gente vai ver se vai numa floricultura, que eu vou ver se eu acho meu coqueiro, tá? Partiu Centenário, olha que paisagem linda, gente, ó. Olha como é que tá o céu aqui, ó. Agora a gente tá indo pra Centenário, hein? Bora que bora, vamos viajar com tia Anastácia um pouco. Minha série tá acabando, é os últimos dias, hein? Só tem amanhã de folga. Quinta-feira eu já vou trabalhar. Olha que lugares lindos aqui, ó. Paisagem maravilhosa tem pra cá, pessoal. Olha aí, meu povo. Vamos andar um pouco. Já fui lá com meu filho no dentista. Começar o tratamento dele de aparelho, gente. Aí, conforme for na próxima, eu já gravo lá pra vocês, tá? Peço permissão pra eles e já gravo. É isso aí, meu povo. É. Aí eu dou pausa e vou... Gente, tá chegando ali, vocês estão vendo aqueles silos lá, ó? Acho que não vai dar pra vocês ver daqui. Tá muito... Aqui tem um silo, gente, tá? Onde coloca grãos para secar e deixa secando. Onde todos os agricultores trazem aqui, né, seus grãos e deixa aí, gente, armazenado, tá? Olha lá, ó. Mostrar para vocês lá, ó. Chama Bela Agrícola, tá, ó? Aqui tem o trevo, ó, que a gente vai fazer aqui agora, ó, para ir para Centenário. Porque esse trevinho é meio perigoso, gente. Tem que ficar de olho aqui. Lado esquerdo e direito, porque o negócio aqui, ó, aqui é pura pé de manga. Gente, quando chega na época de manga, esses pés aqui mais dá tanta manga. Olha pra lá que coisa linda. Olha, eles dão tanta manga que, ó, é mangaada, manga rosa, tá? Manga de leite, como vocês falam aí. E agora a gente partiu o Centenário. Olha aqui que pedaço enorme de eucalipto aí, ó. Coisa linda, né, gente? Ali fica a Bela Agrícola, ó. Olha lá pra vocês aí. Olha lá, ó. Partiu Centenário. Olha esse céu, hein? Olha esse céu, como é que tá lindo. Eita.
Eita, Lili. Quando estiver chegando na entrada lá, eu mostro pra vocês. Olha, pessoal, as vaquinhas aí no pasto. Olha que coisa linda, ó. Ali, gente, é um plantio lá em cima onde vocês estão vendo. Aquele branco lá é onde é plantio de cana, tá? Onde eles já colheram a cana, agora vai ter as brotas, né? Que eles salam as estocas, né? As brotas de cana, gente. Até elas formarem para chegar para outra safra. E o céu continua dando esse espetáculo aí de lindo, ó. Ei! Aqui tem uma ponte, ó, que nós vamos passar, ó. Chama Rio Centenário, tá? Olha aqui, ó. Ei, Rio Rondon, né? É, um sala Rio Centenário, outro sala Rio Rondon, é assim. Bora que bora. Vamos conhecer um pouco das estradas daqui do Paraná. Ei, Paranazão. Ó, aí é tudo cano, ó. Onde vocês estão vendo aí, ó, tudo cano, viu? Esse plantio aí, ó, é cana, cana, cana que não acaba mais, ó. Aqui, gente, ainda tem muito plantio de cana, tem muita colheita de cana, hein? Aqui é cana pra todo lado. Olha, pessoal, que estrada maravilhosa aí, ó. Eita, gente, é bom andar de... É bom viajar, andar um pouco de carro, né? Sair um pouco da rotina de casa, olha aí, ó. Que lugar maravilhoso. As estradas aqui, gente, é toda assim, ó. Cercada de árvore. Estamos chegando em Centenário do Sul, hein? Vou mostrar a placa para vocês lá na frente. Estamos chegando. Tem outro trevinho ali para a gente passar. Vem vindo uma carreta lindona aí, ó. É, bichona bonita. Olha que bichona linda. Olha o trevinho aqui, gente. Isso aqui é outro trevo que agora a gente vai entrar pra ir pra Centenário. Olha aí, pessoal. Bora que bora. Fizeram bastante casas aqui também. Na volta eu já não vou gravar pra vocês. Vou finalizar em casa porque, né, gente? Vou gravar o... De volta o mesmo trajeto não dá. Então só tô gravando na vinda, tá? Aqui já é Centenário, mas a gente vai chegar bem na entrada da cidade lá, que tem, né, as boas-vindas, tá? Gente, já passou uma carreta e vem vindo outra ali. Aqui, gente, ó, é a Cocamar aí, ó. Ó, outra carretona passando aí. Aqui, gente, ó, é a Cocamar, tá, ó. Que é outro silos, tá? Chama Cocamar. Tem um amigo nosso que trabalha aí. Sai de lá do Mairá pra vir trabalhar aqui em Centenário. E nós já estamos chegando. Vou gravar pra vocês ali. Olha lá, ó, daqui já dá pra ver a placa, né? Dando as boas-vindas na entrada da cidade. Aqui entra pro centrão mesmo. Olha lá, gente, que coisa linda, ó. Não dá pra mim. Olha aí pra vocês verem aí, ó. Ei, boas-vindas, Centenário. Ei, vamos entrando. Aqui é bem movimentado, hein, gente. Centenário do Sul. Meu Deus, aqui uma, aqui o movimento, aqui já é um movimento, mas nossa, nem vi. E Camaro vermelho. Olha aí o micro-ônibus da autoescola Baco, ó. Alguém tá fazendo aula aí, pessoal. Treinando, hein, pra ficar piloto de condução coletiva aí, ó. Ó, desse lado.
vento, é. Pessoal do céu, tem que usar máscara aqui. Tem até policiamento ali já entrando aqui no fervo mesmo, porque o negócio aqui diz que tá feio. Estamos aqui olhando para ver se nós achamos esse viveiro de mudas. Vamos ver se nós achamos, mas a gente vai achar, a gente vai perguntar. Aqui tem um prédio aqui, ó. Cidadezinha aqui tem até prédio, viu? Não é muito grandona, mas... Gente, eu vou dar uma pausinha, depois eu volto com vocês. Pessoal, já tô aqui na floricultura, ó. Eu vou levar uma mudinha dessa palmeirinha aqui, ó. Que vocês estão vendo, ela tem várias, tá? O nome da dona da floricultura é Juliana. É aqui em Centenário, pessoal. Vocês aí de Lupeonópolis, Mairá, ó. Vem aqui na Juliana, é perto do Mercado Damasco, na avenida aqui, ó, de Centenário, tá? Então não tem erro. Dá pra vocês virem aqui. Olha que coisa linda. Eu nem sei qual que eu levo, porque tá tudo muito lindo aqui. Olha aí, minha cunhada. Você que indicou ela pra mim, ó. Já tô aqui, ó. É, vou levar uma muda desse coqueiro hoje, hein? Olha quantas... Olha, gente, aqui. Olha os comigo, ninguém pode. Olha os lírios. Olha essa folhagem, gente. Ela tem várias aqui, ó. Começa a mostrar um pouquinho pra vocês aqui, que ela liberou pra me mostrar, tá? Olha aí que coisa linda. Ah, eu vou levar umas par hoje daqui. Coisa linda. Olha aqui. Olha as orelhas de elefante dela, como é que tá linda. Meu Deus, olha aqui os túlios, que coisa mais linda. Nossa, tem do branco, ó. Ela tem do branco, gente. Olha aí que coisa linda. Muito linda, tem do preto, ó, eu falo preto, mas ele é bem roxo, ó. Que coisa linda. E vasos, viu? Ela não tem só planta, não. Ela tem vasos também para vender aqui de tudo quanto é modelo, ó. Tem de cisne, olha que coisa linda. Tem estátua para apanhar no jardim, ó. Aquelas taças para plantar aquelas flores que caem, aquelas trepadeirinhas que caem. Olha aqui, que coisa linda. Muito lindo. Tem a dubra, ela vende de tudo aqui, ó. Tá? Olha a samambaia que tem aqui, gente. Eu fico doida, né? Porque eu amo samambaia. Olha lá que coisa linda. Meu maridão tá ali, ó. Tá lá em pé. Olha aqui, gente. Que coisa linda, que eu nem sei o nome dessa planta aqui. Mas vocês aí vão saber. Ali, ó. Tá o nome ali certinho, o preço, tá vendo? R$33. Olha que coisa linda isso aqui. Meu Deus. Olha, ela tem as aleias. Mini azaleias, ó. Que coisa linda. Olha aqui o chifre de veado. Que coisa maravilhosa. Olha aí. Aqui são as orquídeas. Olha. Ela tem a pingo de ouro aqui. Olha que coisinha mais linda, a pingo de ouro. Vou dar uma mostradinha rapidinho pra vocês. Tem várias plantas aí, olha. É muita, viu, gente? Vale a pena, viu? Olha aqui a suculenta dela, que ela tem de várias variedades aí, ó. Meu Deus, vocês vão ficar encantados. Ó, minha irmã, se você vir aqui, você vai ficar encantado. Isso você já não veio, né? Olha lá. Você que gosta de suculenta, ó, fazer coleção, aqui tem para todos os gostos, ó. Que coisa linda. Tem pequenininha ali, ó. Meu Deus, muito lindo, viu? Ela tem o dom mesmo, a Juliana, hein? Olha aqui, que coisa linda, ó. Olha os cactos dela, como é que tá lindo, ó. As mudinhas, tudo prontinho nos vasinhos, ó. Ó, aquele ali, ó. Cacto, R$12 aquele ali. Aquele ali tá com o precinho. Olha aqui as orelhas de elefante, ó. Como é que tá linda, gente. Meu Deus, tudo bem cuidadinho. Isso aqui é uma terapia pra pessoa, né? Olha aí. Olha os colares.
Eu não sei qual o nome de quase todos. Olha as peperônia. Olha a peperônia, como é que tá linda dela aqui, ó. Que peperônia linda. Perfeita, né? Olha aqui as begônias. Olha aí que coisa linda, gente. Olha aí. Violeta, ó. Tem violetas também, ó. Faz parte aqui, viu? Olha que coisa linda. Olha essas daqui. Eu não sei. Tem umas que eu não sei o nome, hein, gente? Nossa. Olha aqui que coisa linda. Não sei que cor que vai mostrar aí pra vocês, mas aqui tem vermelha, rosa, branca, laranjada. Olha aí que coisa linda. Pra vocês aí, pode ser que mostrem outra cor, né? Olha aqui que linda. Essa é vermelha, ó. Nossa, tem muita, viu, gente? Muita, muita, muita. Aqui tem... Eu não sei, eu esqueci o nome desses daqui. É tipo uns beijinhos, mas eu não sei o nome, viu? É diferente. Olha aí que coisa linda. Muito lindo. Essa samambaia tá a coisa mais linda, ó. Tem muita, hein? Tem bastante planta aqui. Não vai dar pra me mostrar todas, não, pra não carregar muito. E olha essa carriola, que coisa linda que tá aqui, toda floridinha, ó. É isso aí, espero que vocês gostem aí, hein? Eita, deixa bastante like aí pra nós. Isso aí, olha que coisa linda. Agora eu vou escolher minhas mudas. Deixa eu mostrar pra vocês aqui que pra cá, ó, ela tem mais pra cá também, ó. Olha aqui, ó, que capricho. Olha que capricho aí. Ela não para, cultivando direto. Vou mostrar pra vocês as rosas do deserto, ó, quanta muda. Que coisa linda, hein? Olha aqui. Muito lindo, gente. Aí, pessoal, ó, já tem a dica, já deixei aqui o endereço certinho para vocês, o nome dela, né, que é a Juliana. Olha, vem aqui conhecer a floricultura dela, vocês vão ver que maravilha, tá? Isso aí. Pessoal, mal cheguei, já coloquei uma aguinha aqui de café para fazer um cafezinho aqui para nós, porque tá bem friozinho aqui, ó, a garrafa tá aqui, ó. Tem uma loucinha do almoço pra lavar, gente. Cheguei agora, era 4 e pouco, tá? Umas 4h10 a gente chegou, tá bom? Vou lavar só esses pratinhos que eu deixei aqui, tá? Aí agora eu já vou passar aqui um cafezinho, ó, pra nós tomar. E vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá na floricultura da nossa amiga Juliana. Ó, eu comprei 4 xicrinhas dessa, gente, pra mim colocar no pallet que eu tenho ali fora, reformar ele. Cada um desse, gente, custou R$12. Acho que, não sei se tá focando aí, ó. Vamos ver se foca para vocês verem. Vamos ver se foca aí para vocês verem. Tá meio apagado. Aí, mas deu para ver, ó. R$12 cada xicrinha dessa. Ela já tem furo lá no fundo e furo do lado para você tá pendurando assim na parede, ó. Vai ficar assim na parede. Fica a coisa mais linda. Então, eu comprei 4 aí, ó. 4 xícaras dessa deu R$48, tá? Acho que a minha compra ficou em 120 lá na floricultura da Juliana hoje. Olha aí, ó. Que coisa linda pra gente decorar o nosso pallet aí, ó. E agora vamos pras plantas que eu comprei lá hoje. Gente, eu não sei o nome dessa. Esqueci de perguntar pra ela o nome dessa daqui, ó. Mas eu não tenho. Eu gosto de comprar plantas que eu não tenho. Pra ficar bem diferente. Mas eu comprei essa daqui, ó. Esse coqueirinho, que é tipo uma palmeirinha de dentro de casa, tá? Que eu tava doida pra ter uma... Eu tive uma vez, mas não foi pra frente. Então, eu comprei esse daqui, tá? Pra mim tá apanhando um vaso, nenhum vaso grande aí. Depois que eu plantar, vou mostrar pra vocês. Comprei, eu falo azedinha, mas ela deve ter um nome essa daqui. Não sei se é begonha que fala. Eu não sei, mas quem souber aí, fala pra mim. Comprei um vasinho dessa aqui, vermelha. Ela custou R$8 esse vasinho. Esse coqueirinho custou R$25. E essa folhaginha aqui, gente, custou R$22, ó. E essa, que eu também não sei o nome, mas eu vou ter que plantar, inclusive, num vaso que tem a boca larga, que ela diz que ela aumenta bastante. Eu não sei o nome, mas custou R$26. Olha que coisa linda essa. Se vocês souberem o nome, vocês deixam aí pra mim no comentário o nome, viu? Porque eu não sei o nome dessa plantinha aqui e nem dessa daqui, ó.
tá? Ela falou o nome lá, mas é um nome estranho que eu não sei, pessoal, tá? Aí vocês me falam, tá bom? É isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado da nossa comprinha, ó. De ter passado esses momentos comigo hoje, nessa terça-feira, dia 22 de junho. E é isso aí, ficam todos na paz. Pessoal, já cheguei em casa. Não deu para mim assim continuar gravando lá para vocês, mas eu mostrei o máximo que eu pude. A mulher da loja, da floricultura, é uma gracinha, Juliana. Ela me liberou para mim gravar, ela mandou eu mostrar tudo, mas eu ainda acho que não deu para me mostrar tudo, porque a mulher tem planta, gente. Que floricultura linda! Ela tem de tudo. Ela tem planta para vender, ela tem vasos para vender, ela tem adubos para vender, terras orgânicas para vender. Ela tem de tudo. Precisa de ver que capricho, que dom que tem. Então é isso aí, ó. Quem se interessar aqui da região, tá? É Lupeonópolis, Mairá, aqui da região, vai lá em Centenário, na avenida, perto do Mercado Damasco, tá? Eu não sei assim, bem assim, o nome lá da floricultura dela, porque ela diz que ainda acho que tem que pôr uma plaquinha lá para identificar mais, né? Mas ó, é fácil de achar, porque por aqui todo mundo acha, né? Que é bem assim fácil para achar. Mas é isso aí, vou virar a câmera para mostrar para vocês aí para finalizar. Desde já, eu já agradeço a todos vocês que estão aí vendo esse vídeo, tá? Que Deus abençoe grandemente os que estão chegando e os que já tá aí com nós no nosso cantinho aí. E vou virar a câmera para mostrar para vocês. Um beijo grande, ficam todos com Deus, tá bom? Eu vou finalizar com a câmera virada, tá, gente?